Homem Algum é uma Ilha, por Thomas Merton. Tradução de Dom Timóteo Amoroso Anastácio, da Ordem de São Bento. 22ª edição, Editora Petra. Canal Le Conde. 13. Minha alma recordou-se de Deus. A lembrança de Deus que se canta nos Salmos é simplesmente o redescobrimento, em profunda compulsão de espírito, de que Deus se lembra de nós. Em certo sentido, Deus não pode ser recordado. O que se pode é descobri-lo. Nota: Deus não pode ser recordado. Tomada em sentido puramente literal, a proposição como está, sem outra especificação, pode ser falsa. Podemos ter um conhecimento conceitual de Deus, guardá-lo na memória e depois suscitar-lhe a lembrança na mente. Mas o aforismo tira sua ponta do fato de que há um outro conhecimento de Deus que ultrapassa os conceitos. Para atingi-lo na misteriosa realidade da sua presença apreendida de algum modo em uma experiência. Também essas experiências de Deus ficam profundamente gravadas na memória, mas, quando as relembramos, sua realidade não é mais presente, e sim passada. Essa atualidade da presença divina não pertence ao passado ou ao futuro, mas só ao presente. Ela não se pode restaurar à custa de esforços de memória, nem sair de um trabalho da imaginação. É bem um redescobrimento sempre renovado. Conhecemo-lo porque ele nos conhece. Conhecemo-lo quando descobrimos que nos conhece. Nosso conhecimento de Deus é o efeito do seu conhecimento de nós. É sempre a experiência de uma nova maravilha, que ele se lembre de nós. Quem é o homem para que te lembres dele? Quem é o filho do homem para que o visites? Salmos, capítulo 8, versículo 5. No dia da tribulação, procurei a Deus com as mãos de noite erguidas para ele, e não fui enganado. Minha alma recordou-se de Deus e deleitei-me. pois exercitado, e meu espírito desfaleceu. E eu disse: agora comecei. Isto é a mudança da destra do Altíssimo. Salmos, capítulo 76, versículos 3º, 4 e 11. Impossível ir em busca de Deus se Ele não vem primeiro à procura de nós. Podemos começar a procurá-lo na aflição, sentindo dele apenas a ausência. Mas o fato de irmos ao seu encalço prova que já o encontráramos, pois, se continuamos a rezar, recordamo-nos de Deus, isto é, percebemos outra vez que é Ele realmente, e vemos que Ele nos encontrou. Quando essa percepção é obra da graça, é sempre nova e fresca. É mais do que o reencontro de uma antiga experiência, é uma experiência nova, que também nos renova. Tal novidade é o deleite e o exercício que constituem a evidência palpitante do contato com o Espírito do Senhor. Faz-nos desfalecer em espírito, passando da morte à vida. Abrem-se-nos os olhos nessa hora. Todas as coisas aparecem em uma nova luz e compreendemos que é um novo começo. Uma transformação que só poderia vir da intervenção do Espírito em nossa vida. A mudança da destra do Altíssimo. Meu Senhor, ouvistes o grito de meu coração, porque fostes vós mesmo que clamastes dentro dele. Perdoai-me por haver tentado evocar a vossa presença em meu silêncio. Sois vós que deveis criar-me dentro do vosso silêncio. Só essa renovação me pode salvar da idolatria. Não basta expulsar do templo os vendilhões para vos encontrar, nem estais na montanha, cada vez que há uma nuvem. A terra tragou aqueles que ofereceram incenso, sem haver sido achados, chamados e conhecidos por vós. Se o encontro com muita facilidade, talvez não seja o meu Deus. E se não posso esperar achá-lo de todo, é Ele o meu Deus? Se o encontro onde quero, será que o encontrei? Se Ele pode achar-me quando Ele quiser, e me diz quem é Ele e quem sou eu, e se então fico sabendo que aquele que eu não podia achar me encontrou, então sei que Ele é o Senhor, meu Deus. Tocou-me com o dedo que me pôs fora do nada. Uma corrente de inútil atividade interior cerca e defende constantemente uma ilusão. Impossível achar a Deus sem renunciar a essa atividade estéril. Como é impossível renunciar se não abandono a ilusão que ela defende. E não posso desembaraçar-me de uma ilusão se não a reconheço como tal. Silêncio interior é, pois, não tanto uma negativa, uma ausência de barulho e de movimento, quanto o positivo repouso da mente na verdade. Silêncio interior é, pois, não tanto uma negativa, uma ausência de barulho e de movimento, quanto o positivo repouso da mente na verdade. A inteligência do homem Conquanto possamos dela abusar, é por demais penetrante e segura, para ficar muito tempo no erro. Ela pode abraçar uma mentira e aderir a ela com teimosia, acreditando que é a verdade, mas não pode achar verdadeiro repouso na falsidade. A mente que esposa o erro definha de angústia, com medo de descobrirem a verdade. Mas o homem que ama a verdade já pode achar descanso no reconhecimento dos seus erros, pois isto é o começo da verdade. O primeiro passo para Deus, que é a verdade, é descobrir a verdade sobre mim mesmo. E se eu estava em erro, o primeiro passo para a verdade é o descobrimento desse erro. Uma falsa e ilusória experiência do que parece ser a ação de Deus na alma pode trazer consigo, por um momento, certa espécie de silêncio interior, o silêncio da alma que repousa numa ilusão. Mas tal silêncio é logo perturbado pelos movimentos profundos de uma vaga submarina de inquietação e ruído. A tensão da alma que tenta convencer-se, conservar-se em silêncio, quando ela não possui verdade alguma para apaziguá-la com um silêncio superior, é mais gritante que o barulho das grandes cidades e mais perturbadora que o avanço de um exército. A tensão da alma que tenta conservar-se em silêncio, quando ela não possui verdade alguma para apaziguá-la com um silêncio superior, é mais gritante que o barulho das grandes cidades e mais perturbadora que o avanço de um exército. O Deus dos filósofos vive no espírito que o conhece, recebe vida pelo fato de ser conhecido, vive enquanto o conhece e morre ao ser negado. Mas o Deus verdadeiro, que os filósofos podem, em verdade, achar por suas abstrações, contanto que, fiéis à vocação, se lembrem de ir além, confere a vida ao espírito que o conhece. O Deus vivo, tocando pela misericórdia as profundezas da alma conhecida por sua bondade, nela acorda esse conhecimento da divina presença que a leva a conhecer e amar a Deus, ao ver que vive nele. Por isso diz Jesus: o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó não é o Deus dos mortos, mas dos vivos. Mateus capítulo 22, versículo 32. É tão certo que o Senhor é o Deus vivo, que viverão eternamente, e por isso mesmo todos os que o têm por Deus. Esse é o argumento de Jesus aos saduceus que não acreditavam na ressurreição dos mortos. Se Deus era o Deus de Abraão, então este deve ressurgir dos mortos. Ninguém pode ficar morto se tem por Senhor o Deus vivo. Ele só é nosso Deus quando lhe pertencemos sem reserva, e pertencer inteiramente à vida é passar da morte à vida. Pois por um homem veio a morte, e por um homem a ressurreição dos mortos. Como em Adão todos morrem, assim em Cristo todos reviverão, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e seremos todos transformados. E quando este corpo mortal tiver revestido a imortalidade, então se realizará a palavra da Escritura: a morte foi absorvida na sua vitória. 1 Coríntios capítulo 15, versículos 21, 22, 52 e 54. Não podemos encontrar o Onipotente sem sair inteiramente da nossa fraqueza. Mas temos primeiro de descobrir o nosso nada, antes de passar além. E isso é impossível enquanto acreditarmos na ilusão da nossa própria força. O mosteiro é a casa de Deus, e todos que aí vivem estão perto dele. E, no entanto, é possível viver perto de Deus e em sua própria casa sem jamais o descobrir. Por que isto? Porque continuamos a procurar-nos a nós mesmos e não a Deus, vivendo para nós e não para Ele. Transforma-se então o mosteiro em casa nossa em vez de sua, e Deus se esconde de nós. Estamos no caminho da sua luz e ficamos a olhar perplexos para a nossa sombra. Dizemos nós, sem dúvida, isso não tem nada de Deus, é uma sombra. É certo, mas a sombra é projetada pela luz divina e testemunha indiretamente a sua presença. Ela está lá para lembrar-nos que podemos voltar para Deus, desde o momento em que cessamos de amar mais as trevas que a luz. Se, porém, deixamos de voltar a Deus, é que esquecemos que a sua vinda terá de ser para nós a de um Salvador, sem o qual estamos desamparados. Quando o procuramos, é como se ele nada pudesse fazer sem os nossos sacrifícios e precisasse dos obsequios do nosso afeto e das adulações do nosso louvor. É impossível encontrá-lo enquanto ignoramos que precisamos dele. Esquecemos essa carência quando tomamos um gosto complacente das nossas boas obras. Os pobres e os desamparados são os primeiros a encontrá-lo, pois ele veio procurar e salvar o que estava perdido. O Senhor é a minha rocha e a minha fortaleza, e Ele habita no meio do seu povo. Venham! Entremos na casa do Onipotente e de pé o louvemos. Dormamos como as águias no rochedo. Descansemos sob o poder do Senhor, nosso Deus. Escondamo-nos na grande montanha da sua força, que habita escondida no meio de um povo esquecido. Mesmo o seu raio é o refúgio dos pobres.